Lajedo Pai Mateus, uma grande rocha, que é situado no Cariri da Paraíba, um lugar esplêndido, maravilhoso por natureza. Antigas, onde tem mais ou menos 600 milhões de anos, segundo os geólogos, e as pessoas que vêm pra cá, os geólogos, fica tudo doidão.
pôr do sol, certo? Vamos ver, você vem no capacete, vê o pôr do sol. E quando você vê o pôr do sol aqui, você nunca esquece. Porque o lugar é magnífico, assim, é cheio de energia. Você abraça as pedras e você vê coisas. Você abraça, só você tem a sensação quando você faz. Certo? Pessoal, depois da pedalada lá no Lajedo de Pai Mateus, eu convido vocês a conhecer a Pedra do Ingá, um dos sítios arqueológicos mais famosos do Brasil, bastante interessante com esse tipo de gravura rupestre que você só vai encontrar aqui. Então vem aqui que você não vai se arrepender, né? E tente desvendar os mistérios dessas inscrições aqui no leito do Rio Ingá. Parabéns! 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 Parabéns!